se reuniam festivamente. Saúdo as demais autoridades presentes. Companheiro Mário Tata, esta maravilhosa festa que nos oferece no dia de hoje. A todos vocês, um feliz 2012 e que cada um consiga realizar os seus sonhos. Uma boa tarde e a todos obrigado pela presença, as autoridades aqui já nominadas. Vereador da Câmara Municipal de São José do Rio Preto, neste ato, representando o senhor prefeito municipal, Dr. Valdomiro Lopes da Silva. Boa tarde a todos. Primeiramente, eu gostaria de cumprimentar o presidente Mário Tava pela, e também a sua diretoria pela realização deste 20º confraternização. Fico contente de estar aqui participando. Quero cumprimentar o presidente Alberto Sacarabara, presidente aqui do NIPO, a nossa minha tia, meu amor, o pessoal de Campinas, as demais autoridades. Em nome do Executivo e do Legislativo, quero desejar uma boa vinda à nossa cidade, ao pessoal que está vindo participar dessa comemoração. Espero que a cidade, a nossa associação, está recepcionando muito bem. E a cidade também, espero que recepcione bem. É com muito, muito prazer que eu venho participar e colaborar para que possamos estar trazendo os grandes eventos aqui, né, Maritaba? Eu acho que a colaboração de estar ajudando a trazer os pessoal, os profissionais aí que vão, como todo ano vem trazendo, né? Eu acho que isso aí é importante, trazer a cultura, como o nosso presidente Alberto Sacaquinara disse também. Isso daqui é legal, é muito bom. Trazer as culturas nossas é muito importante. Para isso que nós temos um vereador hoje que tem trabalhado bastante para ajudar o que puder, né? Tanto a Associação Okinawa como a Associação NIPO, para poder estar fazendo algo de interessante para toda a comunidade. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor Nelson. E com isso, nós damos por encerrado a parte do cerimonial da abertura desta festa.